tem vários trabalhos expostos de várias áreas e a gente está pensando um pouco mais sobre cada área. E é bom que a gente consegue divulgar os nossos próprios trabalhos e mostrar o resultado desses trabalhos que a gente fez com muita dedicação ao longo de todo o ano. Esse evento no IEF ele foi muito proveitoso porque para muitas pessoas é o primeiro evento científico da vida, né? E a gente fica sempre com muita inquietação. Será que eu consigo escrever bem um artigo científico? Será que eu consigo apresentar bem um banner, conversar com o público, passar a minha ideia? É uma experiência muito valiosa que vai somar na nossa vida acadêmica e vai nos preparar para desafios ainda maiores. Espero que esse evento se repita ano que vem, para a gente ter a oportunidade de submeter mais e melhores trabalhos. E o IEF está de parabéns. A gente precisa de eventos como esse para desenvolver o pesquisador e o cientista que há em cada um de nós. Bom, o evento está sendo muito importante, muito interessante, porque as pessoas veem o trabalho, se interessam e dão ideias, e com essas ideias a gente consegue melhorar o trabalho, desenvolver ele. Isso tudo é muita experiência para a gente, por isso é muito gratificante estar aqui.